DTM e bruxismo, dores reais, causas complexas. Existe tratamento. DTM, disfunção temporomandibular, dor na mandíbula, estalos ao abrir a boca, dificuldade para mastigar, dores de cabeça e pescoço, tensão facial constante. Bruxismo, aperto ou ranger de dentes, desgaste dentário, sensibilidade dental, dores musculares, distúrbios do sono. DTM e bruxismo não são apenas hábitos, são condições que merecem diagnóstico preciso e tratamento especializado. Doutora Isabel Marian, especialista bucomaxilofacial, referência nacional no tratamento de DTM e bruxismo.